eu fiquei muito animado pela participação, pela primeira vez na minha vida. Até hoje está na minha mente, como lembrança, né? Para passar para a minha família, para meus filhos, para que eles possam seguir meu destino também, e como o que eu estou levando. Eu estou passando para eles, para ele aprender de mim. Você acha que eles vão caminhar nesse sentido? Eles estão caminhando nesse destino que eu estou indo. Agora eles estão começando a pintar também. Com certeza eu vou comprar materiais para ele, para pintar comigo. Eu sempre digo para minhas comunidades, eu sou mais humilde dessa comunidade, mais pobre do mundo, quer dizer, mas eu, na minha vida, né, eu realmente, eu me criei lá na fora da comunidade, como não tinha nenhum material para desenhar, minha material era areia e o galho de pau. Com isso eu comecei a trabalhar. Não trabalhar, mas eu aprendi com essa natureza. Quando chovia, né, fica só areia limpa, né, aquelas brancas, a areia branca, né? Aí começava a pintar, pegava o galho de pau, pintava algumas paisagens. Qualquer tipo de arte, né, que estava na minha mente, eu começava a pintar. Depois eu pensei, como que eu vou conseguir o material para me poder trabalhar, para me pintar? Eu andava por aí, no terreno, eu encontrei o carvão. Esse era muito importante para mim, porque dava a pintar. Aí comecei a trabalhar, eu tinha uma madeira também assim, aí começava a pintar. Aí eu olhei, aí ficou legal. Depois que meu pai viu que eu estava muito interessado por isso aí, nesse aí meu pai comprou um papelzinho, um caderno, aí que melhorei meu trabalho. Aí comecei a pintar, assim por diante. Na verdade, eu sou uma mesclagem de quatro tribos, né?
Catamuna, Igaricó, Macuxi, Wapixana. A importância desse encontro fortalece o movimento, fortalece a dignidade dos povos indígenas como pessoa, como empreendedor, como estudante, como um profissional liberal. E isso para nós é muito importante, participar desse encontro, onde já houve uma mesa redonda discutindo sobre problemáticas, políticas públicas que fazem com que nós possamos nos organizar. E isso nos fortalece, e isso nos faz crescer, e isso nos faz pensar que nós temos que ter essa união, essa organização para se organizar, para se agregar, para somar forças. Meu amigo Caraiuá, né? Meu amigo homem branco. Então, o meu sentimento alusivo a esse tema é que nós estamos esquecendo o verdadeiro sentimento da vida, o verdadeiro motivo da vida, a importância que nós temos no planeta Terra. E nós estamos jogando muito lixo nos rios, nós estamos fazendo queimadas, nós estamos fazendo muita coisa errada, né? Inclusive tem uma discussão para construir uma hidrelétrica no Rio Branco. Vão acabar com o Rio Branco, vão acabar com os igarapés, vão acabar. Isso está errado, né? A minha crítica por causa dessa obra é em cima desse tema, a destruição do planeta Terra. Porque nós somos filhos de Macunaíma, né? Então nós viemos do Monte Roraima, como está na tela. Então nós nascemos do Monte Roraima e o povo foi se multiplicando, né? Então, nós aqui embaixo do Monte Roraima fazendo essa degradação do meio ambiente, né? O desrespeito ao meio ambiente. Isso precisa ser pensado. Eu acho que já demorou muito. Nós temos que escrever nossa própria história, né? Escrever nossa história como professores, antropólogos, estão se formando indígenas. Vamos escrever, vamos reescrever a nossa história, né? Vamos tomar conta desse espaço que nós temos. As eleições estão aí, entendeu? A gente precisa ocupar um espaço para dizer, nós existimos, queremos políticas públicas com eficiência para ajudar nosso povo, nossa comunidade, ajudar na cultura, ajudar no esporte, ajudar na transformação, de repente criar um sistema de ecoturismo, né? Os caras querem criar hidrelétrica. Vão acabar com todo mundo, vão destruir nosso estado. Vamos um ecoturismo. Isso é importante, as pessoas querem ver onde está as pedras rupestres, onde tem os sinais de desenho, nas pedras pintadas, no sítio arqueológico, nas cachoeiras. Isso é legal, isso é importante, isso é viver com qualidade, isso é estabelecer uma harmonia com a natureza. Isso é importante. Eu já tenho obra nos Estados Unidos, França, Itália, na Alemanha. Eu tenho amigos que já fizeram aquisição de obras e levaram, né, para esses países, né? Há muita importância desse encontro, que cada um de nós que estamos aqui valoriza nosso trabalho, né? Isso eu acredito que cada vez que a gente se encontrando aqui vai crescer, vai fortalecer e respeitar o trabalho que cada um de nós fazemos, né? Como eu sou pajé, então eu tenho muito conhecimento desses, a lenda, né, que diz. Por exemplo, nós temos artesanatos feitos aqui, que chama olho de boi. Então, isso a gente usa quando a gente vai nos matos, nas águas. A gente faz orações, a gente anda com olho de boi para nada acontece com gente, com o filho da gente, porque quando a gente vai mexer com as árvores, com sementes, tudo a gente tem que fazer pelo orações antes de começar a mexer com as coisas, né? Porque a gente trabalha com muito respeito nas plantas, porque certas plantas, eles têm poder também, né? Então, a gente não tira nosso material primo assim, qualquer jeito. Tudo tem que ser pela oração antes de começar a mexer e entrar no mato ou entrar na água.
Meu nome é Carmésia, eu sou uma índia, Makuxi, Tinha Makuxi, lá do Maloca do Japó, região de Normandia. Meu povo é de lá, eu gosto muito da minha Maloca. Eu moro aqui na cidade, mas eu amo lá. Eu, de vez em quando eu vou lá visitar minha Maloca, fazer uma pesquisinha também por lá para não deixar a minha cultura. O segundo encontro indígena que nós estamos participando, eu estou gostando porque cada vez mais a gente pinta, cada pintura que a gente faz, passa para a tela a nossa história, tem muita força sobre cultura indígena. Como a gente, os antigos viviam, eu estou retratando na tela. Essa mulher produzindo assim, desfiando o algodão, fazendo rede. Eu já fiz isso quando eu tinha 13 anos, por aí. Eu desfiava algodão. Antigamente a gente dormia na rede de algodão, sem ser aqueles redes dos brancos. A gente dormia, a gente fazia nossa própria rede. Aí essa é a minha história. Por isso que eu estou retratando essa história para não esquecer. Essa aí, Monte Roraima, é uma história, um pouco de história que eu vou contar, que meu tio, ele é antigo também, que ele contou a história. Diz que tinha uma árvore grande, enorme, e que tinha várias frutas nela, mas aqui ninguém apanhava, era muito alto. Era três irmãos, mas eu desenhei dois irmãos. Cortaram essa árvore para poder apanhar fruta para poder comer. Derrubaram essa árvore, daí surgiu, quando derrubaram a árvore, surgiu uns rios. Rio Cutingo, Rio Mau, Rio Branco, parece. Da Venezuela, da Guiana e daqui do Brasil. Trabalhar a arte indígena de uma forma sistematizada traz para nós um pouco do reflexo do que é a nossa vida na sociedade brasileira hoje em relação a desafios, né? Nós temos vários desafios que vão desde o reconhecimento do nosso trabalho pelas lideranças tradicionais, pelos povos das bases, e reconhecimento no meio artístico, no meio acadêmico também nós encontramos resistência, porque é realmente algo novo quando o indígena decide por conta própria assumir essas habilidades da literatura, da arte, das artes plásticas, e dialogar isso de uma forma mais ampla. A gente também vê que tem uma certa resistência, né? E também em relação ao mercado, tem muitas pessoas que criticam e que não compreendem bem o que é exatamente a arte indígena contemporânea, né? Então, o que a gente defende, qual a diferença do nosso trabalho em relação à arte indígena contemporânea, é exatamente o artista, a pessoa indígena que se identifica, que é reconhecida pelo seu povo. E o segredo, digamos assim, disso tudo é exatamente o que tem nesse material produzido, o que tem a mais que a arte convencional não pode dar para a gente em relação a essa arte. A arte indígena contemporânea é algo relativamente novo no mundo. Por quê exatamente? Por que a arte indígena é algo relativamente novo no mundo das artes, especialmente? Porque ela traz, no seu contexto, na sua formação, informações ancestrais que antes eram trabalhadas somente na oralidade. Esses ensinamentos eram passados de pai para filho através da oralidade, porque os indígenas não adotavam a escrita. Então, quando a gente consegue produzir materiais audiovisuais, literários e pinturas mesmo, por exemplo, a gente está trabalhando uma outra forma de comunicar, falando das mesmas coisas que se falavam na oralidade, mas de uma forma mais acessível para o homem branco que não fala a língua dos indígenas também compreender, porque é papel nosso esclarecer, informar, para poder aos poucos mudar essa consciência que foi estabelecida de que o indígena é um ser diferente, é um ser que vive num outro tempo, numa outra forma de se socializar. Hoje a gente já pode perceber nitidamente, dentro desse circuito onde as discussões são construídas, nas universidades, entre os pesquisadores, até mesmo entre os antropólogos, o reflexo disso, né? O que é exatamente essa manifestação autônoma de um artista, e ele vai e dialoga com outro artista e vê que eles podem trabalhar em coletivo, tratando do mesmo assunto, mas
com foco em cada povo distinto. Então é impressionante para as pessoas e para nós também essa capacidade transformadora de mudar essa visão individualizada do indígena. Por exemplo, todo mundo tem a ideia de que o índio é tudo igual, que mora na floresta, que anda nu, come, caça e dorme muito, né? Então, e a gente acaba, quando esses povos se reúnem, acaba percebendo várias diferenças, várias particularidades que cada um sabe muito bem do seu e o outro também sabe muito bem dele. Então, eles juntam essas habilidades e se apresentam de uma forma coletiva. E isso cria muita demanda para pesquisa mesmo, tanto os povos indígenas pesquisar as suas próprias trajetórias, como para a ciência institucionalizada, a academia também é um material muito farto de pesquisa, né? Além da exposição Meu Vizinho Caraiuá, a gente traz outras expressões de outros povos também, de expressões individuais, mas todas têm esse cunho de educar e de conscientizar para uma nova realidade, né? Às vezes fica difícil de interpretar, mas que realidade é essa que os indígenas falam, que os indígenas tentam passar nessas telas, nesses trabalhos de arte, né? Então o que a gente diz é, quando um indígena vê uma tela ou vê a sua própria cultura representada numa forma de pintura contemporânea, moderna, que essa pintura ela circula ao mundo através da internet, então as pessoas acabam tendo um orgulho maior de dizer: eu faço parte de um povo forte que resistiu a mais de 500 anos de colonização e de tentativas diárias de dizer que essas culturas não precisam mais existir, que elas devem ser integradas a uma grande sociedade brasileira, mas ao mesmo tempo a gente entende e vê o nosso valor como uma riqueza cultural brasileira, né? Para ilustrar bem a força e a dimensão do nosso trabalho, a gente fala sobre a Árvore de Todos os Saberes, que é um projeto coletivo idealizado e construído dentro da coletividade para trabalhar a diversidade cultural dessa região amazônica, transamazônica, pan-amazônica até. Então, o que a gente faz? A gente traz, através de um grande painel, onde o símbolo principal, fundamental, é a representação de uma árvore. Não é por acaso que a gente usa a árvore, é porque a árvore também ela está relacionada em todas as culturas com a origem da vida ou com o suporte inicial da vida. Então, a gente pega uma árvore e junta, através de várias assinaturas culturais de povos indígenas diferentes, de várias regiões da Amazônia, para reunir essas populações dentro de um arcabouço mais apresentável, de uma forma resumida, para levar um bloco de povos através dos seus artistas, né? Então, quando você vê aquela árvore colorida, cheia de símbolos diferentes, então cada símbolo daquele representa uma população, um povo próprio, com língua própria, com costumes e territórios próprios. Então, e muita gente não sabe que esses povos existem, que se manifestam, que estão interagindo de uma forma positiva com toda a sociedade. A visão que as pessoas têm é de que a Amazônia é uma homogeneização de floresta e rios e algumas populações indígenas, e aí a gente consegue mostrar, evidenciar isso, dando um pouco a possibilidade dessas pessoas falarem por si próprias.